Olá pessoal, aqui é o Aurélio, de volta com mais um vídeo aqui na sombra da garagem. Hoje estamos com esse Fiat Palio 2015, modelo 2016. E está com um barulho parecido assim como que seja na caixa de direção, principalmente quando anda aí no calçamento. Eu vou posicionar aqui a câmera aqui na parte de baixo, na parte interna da roda dianteira, lado esquerdo, que é o lado do motorista. Esse carro é do meu irmão, tá aqui comigo. Ele disse que já levou aí no centro automotivo e condenaram a caixa de direção. Isso aí é que eu fico indignado, tá entendendo, pessoal? Eu vou movimentar aqui, fazer um movimento na roda, que foi aqui eu percebi que está apresentando o barulho. É aquela trepidação quando passa principalmente em uma estrada cujo pavimento é calçamento, e fica aquela vibração com aquele barulho e é transmitida até mesmo lá para a direção. Você sente lá o impacto lá, né, da vibração. Então eu vou mexer aqui, vocês observam aí. Estão vendo aí, ó? Eu vou aproximar mais. Isso aqui só acontece na roda desse lado, certo? Na outra roda não acontece. Vocês fiquem de olho aqui nesse terminal aqui da bandeja de suspensão. Eu vou mexer devagar agora para vocês verem lá o movimento. Ó, é como que aquela esferinha que tem aqui dentro, a cabecinha, tivesse folgada dentro do alojamento aqui. Isso aqui é um problema comum, pessoal. Olha aí o movimento e o barulho. Isso aqui no calçamento causa um barulho horrível. Isso no calçamento causa um barulho horrível. E a pessoa condenar uma caixa de direção por causa do problema aqui no terminal. Aí, meu amigo, é de lascar um negócio desse. Eu tenho certeza que isso não acontece no centro automotivo do meu amigo Fábio Remo, que é do canal Ploter Filmes. Ele é mecânico também. Ele é chaveiro e faz plotagem. Ele é um camarada realmente... É um camarada honesto, eu vejo pelos trabalhos dele. Ele faz questão de filmar e mostrar. Olha aí, isso aqui não acontece lá não, tenho certeza. Só que ele é lá de Bonito, na Bahia, né? Tem um canalzinho dele aí, ajuda muitas pessoas. Então, o que a gente deve fazer aqui é remover o terminal, efetuar a substituição, andar com o veículo lá no calçamento e ver o comportamento. Isso aqui aumenta muito significativamente lá no calçamento, esse barulho aqui. Pessoal, aqui onde eu falo em terminal, entenda pivô da bandeja de suspensão, tá bom? Porque a gente mexe pivô, mexe em terminal, a gente faz uma confusão. Mas o terminal, na verdade, é esse do outro lado aqui, ó. Que pega a barra axial que vai para a caixa de direção, aqui do outro lado aqui. Ele tá ok, tá tranquilo, que poderia ser lá também, mas já foi constatado que é aqui, no pivô da bandeja de suspensão. Se vocês observarem aqui, este pivô, ele é cravado aqui na bandeja, não tem porca nem tem parafuso. Então, fica mais um pouco dificultoso aí para efetuar a substituição apenas do pivô, tá bom? Mas eu vou retirar fora essa bandeja de suspensão, não vai ficar nesse vídeo, eu vou preparar esse vídeo ainda, vai ficar para o próximo vídeo, fiquem aí atentos. Eu vou, de uma certa forma, tentar tirar esses arrebetes aqui e colocar o pivô novo com porca e parafuso. Parafuso reforçado, parafuso de aço, para aguentar aí o trampo, tá certo? Então, vocês vejam que ele é cravado. A gente vai tentar fazer essa adaptação. Se der certo, vocês vão ter o vídeo aí à disposição de vocês, tá certo? Então, por enquanto a gente vai ficar por aqui. Um abraço a todos. Fiquem todos com Deus.